crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. I used to believe. Filma ele. Ah, Olha, gente. Olha o bicho que eu não lembro o nome. esse é o siriguejo. É o senhor Sirigueiro. Ai, meu Deus do céu. Lá na frente você segura mais forte. Tá, se eu cair, eu salvo seu celular. Ele salva você. Se tem alguma cobra no chão, você me lembra. Só pode ficar até aqui. Aí você pode... Oi, já tomei meu banho de praia, já aproveitei um pouco como vocês viram aí na imagem. Agora vamos passear um pouco, conhecer um pouco mais aqui de Okinawa. Super fácil a gente sozinho conhecer. Eles vão aqui com um ônibus só, que é o ônibus 120. Ele é só uma linha e ele vai de Nago até Naha. Então dá pra gente fazer vários passeios. Agora a gente vai lá pro lado de Nago ver Buzena. Espera aí que vocês vão ver como é lindo aquele lugar. É praia? Ver a praia, vamos ver a praia. Tchau. A gente já chegou em Buzena, agora a gente vai andar durante 7 minutos. Tinha a opção de pegar ônibus, mas a gente achou melhor ir andando, porque tinha que ainda esperar mais o ônibus. A gente vai chegar antes dos ônibus. E a gente vai andar durante 7 minutos e vai chegar lá. Olha que lugar lindo. Aqui também é um hotel, olha, pra lá. Pode se hospedar aqui e fazer atividades aquáticas. Eu tô aqui dentro e a gente desceu 3 metros pra baixo numa torre. A gente desceu 3 metros pra baixo numa torre e aqui tem esses tubos aqui, olha. E aí a gente fica olhando os peixes, gente. Olha que lindo. Aí tem marcado, aqui mesmo, tem marcado o peixe e o nome dele e o que ele é. Peraí. Ai, ele querendo aparecer. Oi, pessoal. Oi. Oi. Olha, gente, que lindo. Olha!
Pronto, agora a gente vai subir pela escada. Agora pra chegar a gente desceu e por uma escada, não tem elevador, e agora eu vou subir pela escada também. Você não pode jogar qualquer comida pra peixe, então aqui eles têm a comida que você pode comprar pra eles e custa R$1, só uma latinha. E vamos comprar pra dar pra ele. Vira a catraca. E vem assim. Não, peixe. Tá aqui, mas eu não vou jogar tudo de uma vez, vou jogar pouco em pouco, vamos ver se aparece. Eu não vejo peixe aqui. Ai, ali, ó. Vou jogar um montão agora. Viu? Vocês estão vendo? Vocês estão vendo? Olha. Vou jogar um. Ai. Tchau. Amor. Que...